Olha só quem eu trouxe pra conhecer a casa nova, o Rambinho, né, galera? Esse cachorro aqui que foi, né, mano, o Brasil inteiro que acompanha, ama esse cachorro, que eu peguei ele desde novinho. Coloca aí, editor, como era o Rambinho, olha aí. E esse aqui, mano, é o filhote escolhido pra entrar nos Caçadores de Lendas, tá ligado? Mano, olha o tamanho da pata dele, olha isso. E esse aqui, mano, é o mais agressivo, tá ligado, mano? Ele fica mordendo todo mundo, ó, você pode ver que já tá mordendo, sem parar, ele tem umas brincadeiras muito sem graça. Mano, esse cachorro aqui, ele vai ser muito forte. Ele é muito grande pela idade dele, tá ligado? Tem apenas um mês. E agora ele virou esse Brutamontes aqui, né? É, ele deu uma sumida do canal, né, mano? Até porque os meus conteúdos deu uma variada muito boa. E a gente teve um sério problema com ele na casa antiga, porque eu tinha meus cavalos. E, mano, infelizmente o Rambinho atacava os cavalos, mano. Então, assim, era foda. Ele passou por vários adestramentos. Não teve jeito, né, mano? Porque essa raça dele aqui é aquele cachorro que ele se dá bem com qualquer ser humano. Mano, pode entrar um ladrão dentro de casa que ele vai abanar o rabo pro ladrão. Porém, mano, se ele vê, mano, uma tartaruga, vá pro papai. O animal, ele não se dá. É o seguinte, eu trouxe ele aqui pra ele conhecer a casa nova. Ele vai dar um... Né, mano? Ó, ele já quer sair cheirando tudo. Eu vou colocar a câmera nele e vamos seguir ele pra ver o que ele vai fazer. Tomara que ele não dê problema, mano, que é um cachorro muito imprevisível. Um cachorro muito forte, velho, ó. Muito difícil depois de pegar ele. Tomara que ele se dê bem com a Sky também, né, mano? Sky, vem. Vamos ver, ó. Ó, com a Sky ele parece que tá de boa. Então vamos colocar a câmera, mano, seja o que Deus quiser. Que... Qual raça que ele é mesmo? Ele, mano, é um pitbull, velho. Pitbull? Só que ele, assim, como desde novinho ele não foi acostumado com outros cachorros, mano, ele... Rambinho é estranho, mano. Rambinho é foda, mano. Então bora colocar a câmera nele aqui. Ó, agora vocês estão vendo agora a câmera do Rambinho em 3, 2, 1. Tá livre, Rambinho. Meu Deus. Vai. Tá solto, nossa, já vai ser mijando na casa inteira, mano. Cachorro macho é foda. Vai, Rambinho, vai passear. Vai conhecer a casa nova, meu querido. Saiu, galera, saiu. O Rambinho tá solto! Cuidado! Mano, céu, deixa ele, vai cheirar tudo agora. Ó, cachorro macho, velho. Saiu, mano. Olha lá, saiu correndo. Tá, pô, viado. Ó a força desse cachorro correndo. Mano, ele sumiu. Mano, Rambinho sumiu. Deus. Mano, agora tem que deixar ele conhecer toda a casa. Vamos ver como que vai ser. Vai colocando a câmera dele aí, editor. Tá conhecendo tudo. Olha, mano, como esse cachorro é forte, olha isso. Ele é grande, mano, ele é gigante, velho. Vai, bebê. Vai passear, negão. Vai passear. Mano, tá conhecendo agora a casa, vai ali dar um oi pros meninos. Ele é meio brutão, tá ligado? Ele é meio... Ele é um caçador, né? É, velho, ele é um caçador de lenda. Então, assim, a gente deixou, parou, mano, tem... eu vou depois contar histórias, mas enquanto ele tá passeando aí, eu vou falando por cima. Até nas lendas, ele é um cachorro muito... é imprevisível, tá ligado? Ele não acata ordens e, mano, por mais que a gente tentou com o adestrador, ele obedece mais quando o adestrador tá perto ou... Mano, mas é muito foda, ele é muito previsível, velho. Com os cavalos mesmo, a gente já passou apuros com ele. É um cachorro muito previsível, é um cachorro que também, mano, se abre o portão, se aqui, ó, ele pra rua. E, mano, quantas vezes aí já fugiu pra rua? Cara do céu, e que medo, mano. Se ele ataca um cachorro de alguém na rua, Deus me livre, gente. Graças a Deus, nunca ele topou com um cachorro na rua, assim. Senão ele ataca, com certeza. Vamos, Rambinho, vamos conhecer mais a casa, bora. Vem, Rambinho. Olha, mano. Mano, olha, ele tá uma cheiração, né, velho? Ei, Rambão. Isso aí, carinha. Mano, eu vou deixar ele conhecer na casa, parece que ele tá tranquilão. Não tem outros cachorros com a Sky, pelo que eu vi, ele tá de boa com a Sky. Vou deixar agora ele conhecendo. E aí, galera, é tipo assim, que nem eu falei, como eu mudei muito meus conteúdos, eu gravo bem pouco agora o cachorro, tá ligado? Mas vira e mexe, eu queria gravar algumas coisas com o Rambinho. Levar, vocês já levaram ele numa lenda? Já levaram gente, ele? Gente, já. Tipo... Já levou ele. Mas, mano, me fala aí, como é levar ele na lenda? Não, mano, dá medo? Leva ele na lenda, ele é muito imprevisível. A gente não sabe se ele vai atacar a gente, não sabe se ele vai sumir no meio do mato, tá ligado? Agora um cara que tem medo dele é o Boto. Porque ele já atacou ele o Boto, já atacou, mano. O Boto na piscina. É. Uma vez no seu vídeo, tem sim. Gravado, inclusive. Aí, ó, ele tá de boa. E aí, meninão? Vem aqui, vem. Vem aqui. Meninão. Aí, ó. Tá feliz? Você tá feliz, cara? Você tá feliz? Mano, ele é muito bruto. Mas é um cachorro, assim, companheiro, um cachorro da hora, legal. A galera toda vai perguntar, né, mano? Se ele vai ficar aqui com a gente, mano. Aí, isso você tem que perguntar pra esse cara aqui, pai. O Rambinho vai ficar aqui? Rambinho? Ah, é o sonho meu.
Não, aqui não dá. Mas é muito... Não tem um canil, é... eu quero que ele fique solto. E o Takashi tem uns bichinhos aí. Ele com os bichinhos é meio... É. Ele é meio traíra. É, galera, ele por enquanto... Ah! Nossa, aí. Rapaz, cadê o bodinho? Eu prendi o bodinho. Ele, por enquanto, ele vai ficar lá com meu pai, tá ligado? Até a gente ver se a gente vai fazer um canil ou alguma coisa. Mas o medo é o quê, mano? Lá na casa do meu pai, ele consegue ficar solto o dia inteiro, tá ligado? Aqui... Ah, Renato, solta ele de noite. Mas, mano, vocês têm que lembrar que eu moro com 6 caras. E desses 6 caras, todos têm uns amigos. Mano, se abrir um pouco o portão, fala aí, pai. Ele vaza. Aí pra achar ele, dá trabalho. É. Sei que com carro, igual agora, cheguei lá na casa e ele pulou a janela. Dentro da caminhonete. Isso é inteiro, hein? É, então assim, ele vai ficar então com meu pai por enquanto. A gente vai ver o que a gente vai fazer. Mas eu queria trazer ele mais pro canal. Quero que vocês deixem nos comentários se vocês querem mais vídeo com ele. Eu tô pensando em trazer ele pra algumas Amigo. Coisas no canal. Vem, Amin. Amin. Ele tá, mano, olha lá, filma ele, mano. Ele tá... Amin. Amin. Que? Olha lá. Olha como ele é bruto, mano. Olha isso. Nossa senhora. Vem aqui. Amin. Vem cá, né? Olha, ele não, mano, não obedece muito não, velho. Olha lá. Olha isso. Ele é muito forte, muito. Então é isso, galera. Ele não vai ficar aqui por enquanto, porque como eu falei, mano, ele pode escapar toda hora. E se for pra ele ficar aqui dentro de um canil, também não quero, tá ligado? Tipo assim, ah, mas solta ele à noite. Mas, mano, à noite, a galera, mano, abre o portão, esquece o portão aberto. Então, assim, mano, é complicado, tá ligado? É diferente da Sky, que a Sky é muito obediente. Ela só sai pra rua se chamar ela. É. Senão ela vai até no portão e fica esperando você chamar ela, senão ela não sai. Mano, a Sky é um cachorro... Sky! Mano, é que a gente já conseguiu... Henrique. Olha isso aqui, ó. Ó, você chama Sky, mano? Não. Ó. Mano, não tem. Hã? É que a gente já conseguiu achar a moto da herdeira, mas a gente devia ter usado o rambinho pra farejar, então, né, mano? Mas se ele escapa? Aquela estrada é perigosa, mano. Ah, verdade. Mas ele é um cão farejador também, ele mas consegue ajudar. Mas tem que treinar isso nele, tá ligado? Mas é isso, galera. Eu trouxe ele, vai ficar hoje à tarde aí com a gente pra ele conhecer a casa. Pra... Mano, ele sumiu, ó. Amém? Amém? Sumiu, ó. E o medo de alguém ter abrido o portão, mano? Meu Deus, vamos abrir, mano. Ó, isso que é a preocupação ruim, tá ligado? Imagina, mano, será que abriu o portão? Amin? Amin, ó. Sumiu, mano. Amin? Ai, caralho! Você não filmou? Eu não peguei, mas peguei um pouquinho. Olha, olha lá, ele foi direto pro portão. O cara abriu o portão e ele foi direto pro portão. Levou uma rasteira. Ah, viado. Calma aí, ó. Viado, ele atropelou meu pai, você viu? Não dá, viado. Chegou a virar a câmera. Você viu? Ele correu porque o cara abriu o portão. Quer ver, mano? Se não abriu o portão, vamos fazer um teste lá. Ele já vai vir. Ai, ai, ai. Ó, quer ver, Bruno? Ó, Ramin. Ó. Ramin, o portão tá aberto. Ramin? É, Ramin. Ele já deve estar lá no fundo, ele vai vir de lá, ó. Quer ver? Ramin? Ele deu a volta, certeza. Olha lá, olha lá. Olha lá, galera. Ó, Ramin. Ramin, ó. Você viu, mano? Ele já vai direto pra fora, mano. Ele quer sair. Mano, então é isso, galera. Então, galera, como a gente tá nesse processo de mudança, mano, entra e sai muita gente, bastante gente trabalhando na casa, mano, de tudo. Mano, tá trazendo várias reformas pra casa, pra tudo isso funcionar. É, a gente não vai deixar ele aqui com a gente, que ele vai ficar lá com meu pai. A gente lá, ele vai ficar soltão, vai ficar bacana. Você vai ter trabalho, hein? Bastante, meu milagre. Eu saí e abri o portão. É. Zarara. É. Então é isso, galera. Vamos, Ramin. Tá vendo, galera? Ó, ele... Vem, vem, Ramin. Aí, mano, é... Lembra nas lendas, velho, dele fazer isso? Fazia um tempo que eu não vi o Ramin. A gente ainda vai... Ele tá conhecendo a casa aí hoje. Ele vai ficar aqui ou ele vai ir lá? Não, ele vai ficar na casa do Elton. É, não dá, né? Ele é muito bruto esse cachorro, velho. Olha lá, ele sumiu, ó, o Renato procurando ele. Bom, galera, pegamos ele aqui de volta, ele já deu uma passeada, a gente vai deixar ele mal um pouquinho na casa pra ele dar uma distraída. E, mano, ó, eu falei um cachorro bem manso, mas bruto, queria falar muito forte, imprevisível, não muito obediente, por mais que a gente já tentou, né, pai? O adestrador, ele é uma belezinha, mas com a gente... É, e agora, mano, é que eu falei, não dá agora pra arriscar, velho. Ele sair na rua, né, mano? Você tá ligado? Ser atropelado ou machucar um outro cachorro de alguém. Olha o tamanho dessa boca. É, mano. Mas é maravilhoso. Mas nessa nossa correria aqui, tá difícil, mano. Mas é isso, mano. Vocês estavam com saudade do Rambinho. Tá aí. Tá, moço. Mano, dei ideias de vídeo pra gravar com ele, tá ligado? Vocês querem trazer, quer ver ele de volta no canal? Falar, ah, Renato, grava isso, grava aquilo, que daí fica mais fácil pra mim fazer os conteúdos com ele. Será? Levar ele numa lenda? É, acho que é legal, hein? É, levar... No Herdeira dá pra levar ele de noite lá. É? É.
Na ardeira dá, hein? É, pode ser. Olha, vê o Rambinho na ardeira, hein? Aham. Então é isso, galera. Se você gostou do vídeo, deixa o like. Boa resposta pra você, viu, pai? Ó, ele é seu. Não esquece que ele é seu. É nosso. É da família. Da família. Eu tenho foto dele bebezinho ainda. Quando nós tiver um sítio, é pra lá onde ele vai, mano. Ele é um cachorro de sítio, mano. Um cachorro que ele tem que ficar soltão e tal. Eu acho que com o tempo ele vai ficando... Mas lá na outra casa, mano. Mas fala aí, pai do céu. Meu Deus, parece uma onça. Então é isso, mano. Se você gostou do Rambinho, deixa o like. Tamo junto, mano. É nóis. E fui.